E olha quem vem vindo lá. O Arthur aprendendo a... E aí, sabe? Vai, Arthur, vamos ver se tu consegue, filho. Ai, eu quero. Na grama é difícil. Ai. Machucou? Também, velho. Essa é a primeira bicicleta da Belle, ó. Vamos lá. Ô, Arthur, eu quero ver se tu consegue andar sem rodinha, sem encostar a rodinha no chão. Vai lá, nem fez antes. E aí, Belle, será que o Mano consegue? Eu acho que consegue, porque ele consegue dar uma volta na pin de ré. Ele tá vindo com o Civic preto envelopado. Pode vir, Arthur! Concentração! E aí, Tuco? Será que a Belle consegue descer esse morro? Sim! Hã? Vamos ver? Olha o tamanho da bike da Belle, galera. Vamos lá, pode vir, Belle. Nossa, que bike pequena, fia. De novo, não acredito. Agora com minha bike grande. Conseguiu. E aí, galera, aqui estão kids, estão bem? Sim! Então venham! Quero ver! Mas eu perdi de novo! Uhul! Dá um tchau aqui pro pessoal do Akifan Kids. Tchau! E coloca a mão no meu ombro. Kiwi, kiwi, kiwi. Não deixe o trem descarregar. Aonde que vai a máquina? Somos a todos. E os passageiros são os nossos corações.